Oi, pessoal, tudo bom? Começando mais um vídeo. Gente, agora 8 horas da manhã, vou começar esse vlog pra vocês. Já estou no carro, hoje estou a caminho de uma gravação e hoje vou mostrar o meu dia pra vocês. Hoje vou fazer uma campanha de cabelo, né? Campanha externa de cabelo. E vou levar vocês comigo no meu dia. Se você já gosta de vlog, não esqueça de deixar muito, muito like, de se inscrever aqui embaixo no canal. E é isso, gente. Saudades de um estúdio, viu? Porque desde do começo da pandemia, gente, ano passado eu fui para uma gravação em estúdio. Esse ano é a primeira gravação em estúdio. Acho que é a primeira. Não, é a segunda. A segunda gravação em estúdio. Então, assim, saudades, né? Trabalhar só em home office faz falta. As gravações externas faz muita falta. E eu que saí de casa e esqueci de passar o protetor solar. Fiz até skincare, lavei o rosto, esqueci de passar o protetor solar. Mas uma mulher prevenida tem o seu protetor solar no carro, né, galera? Gente, eu tenho tudo no meu carro. Tudo, tudo, tudo. Inclusive na minha unha tá levantando uma pelinha e eu tenho lixo aqui. Mulheres, tenham tudo no seu carro, na sua bolsa. Você vai precisar. So well, I know we had the right intentions, but somehow it came to an end. I was looking for a remedy, now I better lose in front of me. I was looking for a... Cheguei no estúdio, primeira coisa, fazer teste de Covid. O pessoal tá aqui, vamos lá, galera. Lanchinho. Olha que bonitinho, galera. Comendo aqui um lanchinho, né? A Carolzinha já começou a fotografar. Ó, o pessoal tá aqui. Aqui é a parte da produção. Então, ó, maquiagem, cabelo e os looks. Pra quem não conhece como que funciona um estúdio de gravação de foto, é assim, gente. Produção. Aí aqui banheiro, aqui são os produtos da Menina Mulher, que é a marca que a gente tá fazendo a campanha hoje. Ó. Eu tô com a unha azul, então eu vou fazer desse produto aqui, gente. Olha só, que é com óleo de argan e extrato de chá branco. Cada menina tá com uma unha da cor do seu produto, então laranja, verde. E a Carol é laranja. Ó, um pouquinho das coisas que a gente acaba usando também na gravação, né? Ó, que legal. E aqui também tem o roxo, ó, gente, que é pra loiras. Então temos uma menina de unha roxa também. E é mais ou menos assim, gente, que funciona, né, por trás dos bastidores de um estúdio.
Tem muita gente que acaba chegando nos vlogs e fala: ah, o que você trabalha? Você é apresentadora? Você é modelo? Não, gente. É, sou influenciadora digital e criadora de conteúdo, então as marcas me contratam pra representá-las em algum momento, fazer parte de alguma campanha, alguma ação, além dos public posts que acontecem nas minhas redes sociais, também participo de campanhas assim maiores. E aí, lembrando, todo mundo que tá aqui no estúdio, como vocês viram, fez teste de Covid, deu negativo, então tá todo mundo aqui com todos os protocolos certinho. E é uma nova fase, um novo momento que logo vai passar, tenho certeza, e a gente tá se adaptando, né, pra poder continuar trabalhando e fazendo as campanhas. Então é isso, galerinha. Já já começo a fazer minha maquiagem e também o meu cabelo. O pessoal já me chama pra começar também. A visão de quando estamos gravando é essa. Quase 2 horas da tarde, vou almoçar. Mousquetinha, mousse, saladinha. Finalizada, gente, já trocamos de look várias vezes, já fizemos foto, vídeo, enfim. Agora é a última, que é a pincel, e aí depois vai ser as 4 meninas juntas fazendo foto, acho que talvez tem vídeo também. Agora já são 5 da tarde, gente, dia de estúdio é assim, diária, das 9 da manhã, 8 da manhã, até a hora que o job acabar. Então hoje meu dia tá sendo assim, estúdio. Trocando de look novamente, novo penteado. Pro lanchinho, gente, o pessoal aqui tá sendo super fofo, ó. Vamos ver o que tem no lanchinho. Wrap, suquinho e clube social. Pincel! Eu tô
com toda a saudade dela, gente. Não é? Tá de verdinho, gente. Cada uma foi uma cor e a pincel foi de verde. Achei que ficou lindo. Eu sou. Ah, é. Terminamos, Eriquinha. Liberada? Graças a Deus, liberada. Então, simbora. Nós temos gifts. Olha só, gente, que linda essa caixa. Presente para nós, adoramos. Job finalizado, agora partiu casinha. Gente, é tão difícil me ver com esse cabelo tão lisão, né? Eu nunca faço chapinha, mas eu gosto, viu? É aquele totalmente liso, ó. Ó, fica grandão e bem lisão, bem brilhoso, né? Gente, foi muito legal a campanha. Tem presentinho ali depois chegando, eu mostro pra vocês. E eu ia pegar o meu óculos. A Bia comprou o óculos novo dela. Sem o óculos, amanhã eu pego. Sabe aquela vida corrida que você fala, meu Deus, comprei o óculos até que enfim, né? Meu óculos de grau. Quem acompanha a saga que eu tava com óculos capenga. É, aí quando compra, não consegue buscar, gente. A loja já fechou. E assim, eu amo estúdio, gente, sério, tava com muita saudade. Uma das coisas que eu mais gosto na minha profissão, de fato, é essas gravações externas. Inclusive, assim, pra poder também ver outras meninas e tal, que a gente tem se visto com pouquíssima frequência. E é um dia muito cansativo, gravação de estúdio é muito cansativa. O resultado depois da campanha é muito legal e, enfim, vale muito a pena. É uma das coisas que eu mais gosto, de fato, eu amo estúdio. São Paulo e o seu trânsito caótico, gente. Aqui é mesmo numa via expressa. Ó, tudo parado, tudo parado. Não tem nenhum farolzinho aqui na marginal e é assim. Simbora, peguei a pista certa, galera. Vambora. Pronto. Banheirinho limpinho pra galerinha. De boa, vai trazer o bichinho? Galerinha, mamãe se dou. Já chegamos, galerinha alimentada, check. Banheirinho limpinho, check. E agora eu vou tirar essa roupa, dar uma ajeitadinha aqui, um retoquezinho nessa maquiagem, um pips. E aí, gravar um videozinho que eu tenho pra gravar. E é isso, galera. Gente, eu acho que eu já nem vou jantar, porque eu comi tão bem hoje no final. Comi, almocei, comi o lanchinho da tarde, agora não tô com nada de fome, já tá super tarde. E hoje tem a final de BBB. Quem será que vai ganhar? Gente, tá na cara, né? Juliette. Queria que o Gil tivesse na final, queria muito. Nossa, eu dou muita risada com ele. A vitamininha da Nala, gente, ela toma essa vitamina de cartilagem, porque essa raça Spitz tem tendência a probleminha na patela, né? Então, pra fortalecer bem a cartilagem dela, porque tá vendo que ela tem as canelinhas bem fininhas? Tá vendo, ó? E ela adora, porque ela é de saborzinho de carne. Pera aí que a mamãe vai dar pra você, tá bom? Ai, meu Deus. Quem aguenta? Olha, calma. Ixi, Nala, toma. Não, esse aí não. Toma esse aqui, ó. Tô. Ai, que delícia. Vocês gostam de um recebidinhos? E olha que legal. Da menina mulher cosméticos. E eles colocaram, ó, cada pedacinho da caixa da cor dos produtos. Achei super legal. Ó, gente, eles têm aqui essa linha que é refrescante com mentol e extrato de alecrim. Essa aqui é a linha que eu representei, com óleo de argan e extrato de chá branco. Aí tem essa aqui que é a linha de cacheadas, que é com extrato de coco e óleo de amêndoas. É a linha roxinha, que é pra loiras, ó, efeito matizante. Eu amei, gente. É uma marca nova no mercado e eu amei fazer parte da campanha. Em breve vocês acompanharão. Eu não dei as caras no meu escritório hoje. Gente, isso aqui é tudo recebidos, olha isso. Ah não, esse aqui é tecido de gravação. Ó, esse aqui ficou baguncinha de ontem. Vou até organizar aqui, né, gente, porque hoje ele ficou aqui. Hoje ele descansou. Das canetinhas, vocês adoram ver as canetas, né, gente. As que eu mais uso são esses marca-textos aqui, sabe. Essa Pilote também eu gosto. Pilote, gosto bastante também. E lápis e borracha. Essas daqui, ó, eu não uso muito porque ela é grossa e, como é, e no final fica fina. Eu não gosto muito de escrever com ela. É mais pra quem faz lettering, né? E eu não tô sabendo fazer lettering, não. Mas admiro quem faz. Nunca fiz, mas admiro quem faz. Aqui tem algumas canetas, ó. Eu tô precisando de caneta azul, só tenho essa. As minhas azuis... Gente, evapora a caneta azul, né? Mas aqui é minhas canetitas de trabalho. Ah, essa aqui que é permanente, tá vendo? Quase um tour aqui, ó. Tem de várias cores. Um tour aqui pelo meu cantinho de canetas do home office. Post-it também, né? Xuxinha de cabelo, no caso.
a gente usa muito também. Sempre é bom ter uma aqui, ó, guardadinha. Doguinho me olhando aqui pensando, mãe, você não vai entrar nesse escritório e sair amanhã, né? Chega. Chega de trabalho por hoje. Agora acabou eu me ajeitar pra gravar. Esse aqui eu vou gravar no celular. Hoje não deu tempo de fazer nem exercício, gente. Como sai muito cedo pra gravação, não deu tempo. Mas amanhã a gente faz. Normalmente tem que fazer de 3 a 4 vezes por semana. E quando eu não consigo algum dia da semana, eu faço no final de semana. Domingão eu tive que repor exercício. Inclusive esse super coffee que eu tomo, ó, tá acabando. Eu mostro muito essas coisas de alimentação, né, dicas e tudo mais, nos vídeos de rotina alimentar. Em breve sai mais um. Bom, então eu vou gravar aqui. Da minha mesa do jantar neste momento, gente. Baguncinha. Ali é a bolsinha da Nala. Recebidos ali. Comprei essa máscara de esporte, mas essa aqui é a Knit mesmo, sabe? Que é aquela que prende atrás. E é muito legal esse tipo de máscara, porque, gente, eu ficava pensando, como que prende a parte de baixo? Ela só tem isso aqui, ó. É bom pra não ficar colocando a orelha pra frente, né? Mas ela só fica boa com rabo de cavalo. Não gostei em mulher, pelo menos com cabelo solto. Eu sinto que ela levanta o cabelo, então é pra fazer esporte mesmo com rabo ou coque. E aqui é minha bolsa, minha mochila de gravação. Hoje eu levei uma mochila só, gente. Não acaba por aí não, ó. Aqui bolsa, papelzinho, isso aqui é um saquinho de moeda. Mais uma bolsa de gravação, tripé. A minha... como é o nome disso, gente? O meu colchonete de fazer exercício. E ali, ó, até o capacete do Cauê. Mas realidade, né? De gente como a gente, é isso que fica na nossa casa, gente. Olha isso. Banho tomado, pijaminha, check. Ai, gente, como é bom tomar um banho, né? Depois de um dia corrido, banho é a melhor coisa pra gente poder relaxar. Um banho bem quentinho. Vocês acharam que eu não ia dar uma passadinha aqui, sentar na minha cadeira do escritório hoje? Claro que eu vou. Preciso descarregar já esses vídeos deste vlog pra já mandar pra edição, pra tentar soltar pra vocês o mais rápido possível. Bora! Agora já tomei banho, já tirei maquiagem, check. E agora, gente, vou aqui esperar pleníssima, porque daqui uns 10 minutinhos começa a final do BBB. Então, basicamente, gente, era isso que eu tinha pra mostrar pra vocês, porque eu passei o dia inteiro no estúdio. E eu espero que tenham gostado desse vlog, de acompanhar mais um pouquinho. Depois pentear meus cílios, porque tá, ó, com gotinhas de água. Pentear e secar eles. E se você gostou do vlog, não esqueça de deixar o seu like aqui pra mim. Deixa muito, muito like. Amanhã tem mais um dia longo e aí agora gravações pro canal. Amanhã eu gravo o quê, gente? Diário da reforma do escritório. Amanhã vai ter o comecinho das gravações, então me acompanhem pra acompanhar todas as novidades. E é isso, gente. Um super beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!